A Alerj debateu nesta segunda-feira a inclusão digital através da implementação da tecnologia 5G. Conduzido pelo presidente da Assembleia, o deputado André Siciliano, o evento foi organizado pelo Fórum de Desenvolvimento Estratégico do Estado e contou com a participação da Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, a ABDI, da Associação Brasileira de Infraestrutura para Telecomunicações e diversas empresas e instituições diretamente ligadas ao tema, como a Enel, Nokia e a Jugano. Com previsão de chegar ao Brasil dentro de 3 meses, a tecnologia 5G promete revolucionar a indústria e a vida de nós usuários, seja ampliando o acesso a diversos serviços inteligentes ou aumentando a velocidade de conexão em até 100 vezes. Porém, para que essa janela de oportunidades se concretize, são necessários investimentos e uma base legal que viabilize a instalação de toda a infraestrutura necessária, modelagens jurídicas e algumas alternativas financeiras para aquisição e expansão da rede 5G foram apresentadas durante o encontro. O presidente da ABDI, Igor Calvete, apresentou o projeto Conecta 5G, sobre como democratizar o acesso de pessoas, empresas e cidades à tecnologia. Nos próximos 10 anos, segundo dados do Fórum Econômico Mundial, a economia digital vai movimentar algo em torno de 100 trilhões de dólares. E a infraestrutura digital vai ser fundamental para que todos os municípios possam estar incluídos nessa revolução, que vai influenciar diretamente no desenvolvimento das cidades. Para que nós consigamos captar parte desses recursos e movimentar essa economia digital, a gente precisa ter infraestrutura digital ótima, eu estou falando da Nokia aqui do lado, deve ter estrutura ótima para ajudar o Brasil a fazer isso. A gente só consegue captar esses recursos se nós tivermos essa infraestrutura. E para ter essa infraestrutura, a gente precisa do que há de melhor, e hoje a tecnologia melhor para isso é 5G e todas as inovações que vão vir, né, depois de instalação, da instalação e da democratização dessa tecnologia. O CEO da Jugano, empresa israelense de iluminação, conectividade e inovação, falou sobre o uso do mobiliário urbano como um instrumento para a inclusão digital. A empresa é dona de uma solução que, através de luminárias instaladas em vias públicas, são capazes de levar para toda a cidade, além de iluminação, Wi-Fi público, câmeras, microfones, sensores para gerenciar rede, trânsito, controle de fluxo populacional, entre outras utilidades. Por não utilizar cabos e antenas, a solução também possui vantagens sobre o ponto de vista regulatório. Quando você coloca essa tecnologia numa plataforma de conectividade que a luminária gera, e devido ao distanciamento entre postes, que no Brasil hoje é padronizado em 45 metros, você tem cobertura a cada 45 metros, o que elimina brutalmente a necessidade de antenas, que é um desafio trazido através do 5G. O 5G demanda muito mais antenas do que a solução 4G, 3G antiga. Então, a partir do momento que você elimina o uso massivo de antenas, você elimina também a necessidade dessa construção de lei de antenas e você também consegue catalisar a implementação de 5G no mundo. Pioneiro na aprovação da lei estadual que cria um programa de estímulo à conectividade, o estado do Rio de Janeiro tem previsão de receber o 5G em todos os municípios até o ano de 2029. É o que afirmou o presidente da Associação Brasileira de Infraestrutura para Telecomunicações, Luciano Stutz. Segundo ele, o Estado é o que mais atualizou leis para que a implementação do 5G possa ocorrer o mais rápido possível. Por utilizar uma grande quantidade de antenas, a nova tecnologia demanda que estados e municípios atualizem suas legislações para permitir a instalação das mesmas. A reforma das legislações municipais é muito importante exatamente para corrigir esse fato e trazer uma atualização da tecnologia para dentro da legislação. Ou seja, as operadoras vão poder colocar na fachada dos prédios, no mobiliário urbano, nas bancas de jornais e outros pontos candidatos a receber essas pequenas antenas, essas mini herbs que vão proporcionar a cobertura de 5G. É importante lembrar, o 5G vai se fazer para sua cobertura com um número 5 vezes maior de antenas do que o 4G. Não são 5 vezes mais torres, nem 5 vezes mais postes, mas 5 vezes mais antenas e a prioridade é para as antenas pequenas. Por isso a importância de fazer a atualização da legislação, para ficar par e passo com a tecnologia nova de cobertura.
Presidente da Assembleia, o deputado André Siciliano falou sobre a importância do 5G para o desenvolvimento do Estado e o papel que a LERJ teve para pavimentar a base legal necessária para a chegada da nova tecnologia. A aprovação do Fundo Soberano para financiar parcerias público-privadas e o Programa Estadual de Estímulo à Conectividade são considerados fundamentais pelo parlamentar para levar a tecnologia 5G ao maior número de pessoas possível. A Assembleia foi pioneira, votando aqui uma lei que hoje está servindo de inspiração para os demais estados, para desburocratizar e dar a linha para que as câmaras municipais possam aprovar legislações para que possa facilitar a implantação das estações de rádio base. É fundamental para que a gente possa trazer essa tecnologia que é dita a internet das coisas, que vai revolucionar o planeta. Então é isso, o Rio de Janeiro está de parabéns e hoje fizemos uma discussão muito proveitosa que vai ser desdobrada com o tamanho do investimento necessário para que a gente possa implementar essa tecnologia aqui no estado do Rio de Janeiro.